Neste vídeo nós não vamos avançar com o desenvolvimento de Code Igniter, mas eu vou introduzir aqui dois aspectos fundamentais. Em primeiro lugar a questão dos Code Snippets, vocês já vão perceber como, e depois vamos trabalhar com o ADSKL para construir a nossa base de dados que irá suportar o funcionamento do nosso uh, sistema de gestão de estoques. Vamos dar continuidade então ao desenvolvimento do nosso projeto, nesta nossa fase ainda muito embrionária, e ainda vou aproveitar para, antes de avançar, Introduzir aqui então o meu fecheiro de Code Snippets. Eu tenho um fecheiro de code Snippets, aliás, eu coloquei à consideração num vídeo do meu canal do YouTube. Se vocês seriam interessados em ter este fecheiro, a resposta foi extremamente positiva e por conseguinte eu vou deixar ficar um link na descrição deste vídeo para vocês poderem descarregar o fecheiro e o poderem colocar no vosso Visual Studio Code. Uh, daqui a algum tempo, eventualmente, se estiverem a ver este vídeo já uh, numa data mais alongada, uh, já estará disponível no meu novo uh, website uh, uma secção só destinada a este fecheiro de code, Snippets, que irá ser atualizado. Ora, como é que vocês deverão fazer então para instalar este fecheiro dentro do vosso Visual Studio Code? É muito simples. Em primeiro lugar, obviamente, deverão ter que descarregar esse fecheiro. Esse fecheiro uh, eu dei o nome de uh, X XSnippets. A ponto .code snippets, ok? Esta extensão que aqui está, .code-snippets, é automaticamente fornecida pelo Visual Studio Code. O x snippets foi o um nome que eu decidi uh, uh, dar e utilizei a letra x como a letra inicial de todos os snippets deste meu fecheiro. Ora, vocês descarregam este fecheiro e agora têm que saber para que pasta é que vão ter que o descarregar. Ou melhor, onde o vão ter que colocar. Neste caso é muito fácil uh, encontrar essa pasta. O que vocês vão fazer é aqui dentro do vosso Visual Studio Code, vão pressionar Ctrl-Shift-P, para ter acesso então a esta console. E vão procurar por Snippets. Okay? Basta escreverem em snip e vai aparecer aqui Configure User Snippets. Vocês vão clicar aqui nesta opção, vai aparecer aqui então um conjunto de várias uh, opções uh, na vertical, mas vão escolher a primeira, New Global Snippets File. E quando clicarem aqui, o que vai acontecer é que vai abrir aqui este pequeno quadro que já está na localização correta onde vocês devem colocar o fecheiro de code snippets. O que é que vocês deverão fazer agora? Muito simples. Virem aqui então à área do ambiente de trabalho ou onde descarregaram o vosso fecheiro, vão copiar o fecheiro e vão simplesmente colá-lo aqui dentro. ok? Vamos colar aqui e ao fazerem esta operação, vai automaticamente ficar. Guardado este fecheiro, ok? Vamos poder fazer aqui cancelar, porque o objetivo da de abertura deste quadro foi só colar este fecheiro no local correto. Vamos fazer cancelar e agora reparem nesta situação. Vamos imaginar aqui no nosso index.php, ou melhor, para não estarmos aqui a estragar o nosso uh, visual, vamos abrir aqui a nossa aplicação nas views e vamos uh, criar aqui um fecheiro temporário, ok? temp.php. Agora reparem como vocês podem inserir. Os code snippets. Basta pressionarem a tecla X okay? e quando fizerem X, por exemplo, C, XCI foi a instrução que eu decidi, ou melhor, o nome que eu decidi atribuir para o code igniter, ok? Então nós temos aqui xci controller. Quando vocês clicam em controller, ele automaticamente cria toda a estrutura para para criarmos um controlador. Coloca aqui o código de controle, de fluxo do código do code igniter e coloca logo aqui então uma função ou uma classe chamada nome que vocês podem logo uh, escrever Aqui, teste, e quando pressionar a tecla table vai saltar para ali para vocês poderem começar a escrever o vosso código aqui dentro. Por exemplo, se vocês escreverem XCI e colocarem, por exemplo, início, ele vai só colocar, então, aqui esta indicação, neste caso, o controle de fluxo do CodeIgniter. E depois, XCI, por exemplo, um módulo, ele vai criar logo, então, uma função para o módulo. Ou, neste caso, uma classe para o módulo e assim sucessivamente. Se escreverem XCI View, ele vai simplesmente colocar ali aquele fluxo de controle e depois vocês podem criar aqui uh, todo o vosso HTML. Já que falamos em HTML, como eu estou a utilizar Bootstrap no meu projeto e como irei utilizar Bootstrap em praticamente todos os projetos, eu criei também os code snippets para Bootstrap. E neste caso eles estão todos incluídos dentro deste fecheiro de code snippets. Para irem aos fecheiros de Bootstrap. Vão utilizar XB. Okay? Os snippets de Bootstrap. Estão desta forma constituídos. Neste caso temos aqui um container fluido. Reparem ele coloca automaticamente ali então um container fluido. Podem depois no XB um container. Não é um container fluido. É um container normal. Mas vamos aqui ver uma circunstância muito interessante. Que é o sistema de grids. Por exemplo se eu colocar aqui XB. E agora escolher row com duas colas. Eu posso colocar aqui. Uh, já uma estrutura para ter duas colunas uh, uma ao lado da outra e posso inclusive dizer col sm6 col 12 e tenho as minhas duas colunas criadas uh, lado a lado ok portanto há aqui muita informação que vocês podem utilizar há também para php se vocês escreverem xp okay? tem aqui o um comentário ou melhor as aberturas e fechos das tags de php uma vez só XP, se escolherem a segunda opção, vai abrir e fechar em linha, o que é muito útil. XP, e escolherem aqui os comentários, neste caso, o comentário para nós podermos colocar um comentário no início de uma classe, por exemplo. Tem também o XP, os comentários de uma linha só. Já sabem que estes meus comentários são os tais famosos separadores. XP, tem aqui esta extremamente interessante que é o eco e que nós vamos usar muitas vezes, em que ele vai-nos logo colocar inline a possibilidade de nós podermos inserir PHP dentro do nosso código, ok? Feita esta explicação, eu espero que vocês tirem o máximo proveito deste fecheiro, tal como eu disse, ele vai sendo atualizado, e eu irei dar mais informações sobre isso, ou então deverão depois visitar o novo site assim que ele for anunciado, ou se neste momento já estiver ativo, ok? Vamos então aqui fechar isto, não vamos guardar, vamos eliminar shift delete este fecheiro, e já temos então aqui os nossos uh, Code Snippets prontos a ajudar-nos na criação do nosso código. Ultrapassado a questão dos Code Snippets, vamos ainda falar aqui de um outro aspecto que diz respeito à gestão das bases de dados. E é fundamental que vocês comecem a habituar a utilizar as ferramentas, nomeadamente no caso do Laragon, que vem acompanhado do SQL. Neste vídeo, e apesar de o CodeIgniter ter algumas funções para a criação de base de dados, para a inserção de tabelas, inserção de colunas, etc., nós ainda não vamos entrar nesse campo. Vamos construir neste projeto a nossa base de dados dentro do ADSQL. Eu quero aproveitar, no entanto, para vos mostrar algo que é muito importante vocês perceberem. Quando nós entramos aqui no database, vai-nos aparecer este quadro que é do ADSQL, mas que está ligado ou vai ligar-se ao nosso servidor de MySQL. Nós sabemos que ele está a ser executado porque está aqui uh, por baixo, agora vamos aqui ver, ok? Temos aqui o MySQL a ser executado dentro do ambiente do Laravel. eu vou aqui fechar e ele vai ficar aqui minimizado, tranquilo. O que vai acontecer então é o seguinte, nós temos aqui um quadro que nos permite definir quem é o utilizador que vai aceder à base de dados, ok? Ou neste caso, ao nosso sistema total de base de dados, ao nosso servidor de MySQL. E, por norma, é criado por defeito um utilizador chamado root e que não tem nenhuma password. Ora, estes dados são extremamente eh, importantes quando nós desenvolvemos uma aplicação, porquê? Porque, na esmagadora maioria dos casos, para não dizer sempre, nós nunca iremos utilizar o root e sem password. Nós iremos utilizar ou criar um utilizador específico para o nosso projeto, por exemplo. Porquê? Porque as questões de segurança são óbvias. Qualquer uh, hacker sabe ou tem a percepção de que deve experimentar a tentar entrar no nosso sistema MySQL, utilizando para isso as credenciais de um utilizador que é criado por defeito chamado root e com uma password inexistente. Ora, então eu vou-vos mostrar aqui muito rapidamente como, através do ADSQL, vocês podem acrescentar utilizadores dentro do vosso sistema. Nós vamos primeiro aqui abrir com o root normal, ok? Mas depois de termos aqui então uh, o nosso servidor e todas as bases de dados que ele contém, o ADSQL tem aqui uma funcionalidade muito prática para nós adicionarmos novos utilizadores. Nossa, ao nosso sistema, ao nosso servidor de MySQL. Já agora, a título de curiosidade, os utilizadores estão dentro desta enorme tabela que faz parte do servidor, eu vou aqui aumentar para vermos melhor, e esta tabela tem, ou melhor, esta base de dados, peço desculpa, tem uma tabela cá ao fundo chamada User. E dentro do User, se nós formos clicar em Data, vamos ter aqui os vários utilizadores, neste caso, vários Roots um para o Localhost, outro para o IP127.001, que é a mesma coisa, e reparem, nenhum deles tem password. Qual é o objetivo? É nós acrescentarmos aqui um utilizador, que vamos aqui definir como admin e depois ABC123, para ser mais fácil, mas só para dizer que temos um utilizador com credenciais diferentes daquelas que são criadas por defeito. Okay? Então vamos uh, fechar aqui isto, vamos aqui ao nosso Laragon e vamos fazer o seguinte: vamos aqui a Tools e temos aqui uma opção chamada User Manager. Quando clicarmos aqui, o próprio sistema vai saber, através deste quadro, onde é que vai colocar o novo utilizador que nós vamos criar. Como podem verificar, aqui uma lista dos utilizadores ativos. Ele vai avisando aqui, inclusive, por questões de segurança, atenção, este utilizador tem uma password vazia, o que em termos de segurança obviamente não é o correto. Mas o que nós vamos poder fazer aqui então é adicionar um novo utilizador. Vamos clicar em Add, aqui no Username, vamos colocar Admin. Ele vai estar intimamente relacionado com o localhost, ok? Na password, nós temos a possibilidade de definir aqui passwords aleatórias. Eu não vos aconselho a fazer isto, mas de qualquer das formas é uma funcionalidade que vocês podem utilizar, eu vou colocar aqui ABC123, ok? Vamos ter que repetir a password, ABC123, e vamos ativar aqui os privilégios globais. O que é que isto significa dizer? Se eu abrir aqui este espaço, nós vamos poder definir de forma exclusiva, cada um dos privilégios que este utilizador tem. Normalmente, os utilizadores criados no uh, servidor de MySQL têm todos os privilégios, mas poderemos querer ter um utilizador que só tenha privilégios para poder uh, comunicar com a base de dados, ler informações e não poder, por exemplo, uh, eliminar dados ou, neste caso, eliminar tabelas, etc. Não, nós neste caso não vamos estar com esse preciosismo. Vamos colocar aqui todos os privilégios e vamos clicar em Save. E a partir deste momento passamos a ter um administrador que está intimamente relacionado com o localhost, mas que tem uma password. Vamos fazer aqui um close e a partir deste momento então nós vamos depois utilizar este utilizador, passo a redundância, -er dentro do nosso projeto. Não vamos utilizar o root, até porque o root deveria ser eliminado do nosso sistema. Nós aqui apenas o temos porque estamos num ambiente de desenvolvimento. Ora, vamos criar a nossa base de dados, ok? A nossa base de dados é para a gestão de estoques. Vai ter produtos e vai ter movimentos de entrada e saída de uh, produtos ou neste caso de quantidades de produtos. Então vamos também criar uma tabela para usuários e eu vou usar aqui a terminologia mais frequente no Brasil uh, em respeito ao facto da minha audiência ser maioritariamente, dos irmãos brasileiros, ok? Portanto esta é uma forma de eu também Uh, vos retribuir a simpatia de estarem aqui no meu canal então para isso nós vamos fazer o seguinte aqui no Laragon vamos clicar com o botão direito do mouse Create New Database vamos-lhe dar o um nome neste caso vamos optar por DB Database Stocks okay? podem-lhe dar outro nome que vocês quiserem não é muito significativo eu dei este está criado aqui o DB Stocks não tem neste momento nenhuma tabela vamos criar as tabelas temos que selecionar a nossa base de dados clicar com o botão direito do mouse Create New Table. Vai aparecer aqui este quadro e o que nós vamos fazer aqui é colocar o nome da nossa tabela. Usuários. Aqui vamos acrescentar então as colunas que nós vamos ter. Vamos ter neste caso três colunas. O ID Usuário. E neste caso o ID Usuário vai ser uma, a, a coluna com a chave primária. Vai ter então um valor inteiro. Vai ser unsigned, valores só positivos, do zero para a frente, ou neste caso do 1 um para a frente. E o, no, na coluna do default, nós vamos colocar a opção Auto Increment, ok? Para que uh, os nossos usuários sejam uh, automaticamente incrementados no que diz respeito ao ID usuário. Vamos agora adicionar aqui o usuário, que é o seu nome uh, de uh, inserção no quadro de login. Vamos colocar Varchar, deixar ficar 50, é tranquilo. Vamos clicar aqui em Add e vamos colocar aqui a senha. Como a senha vai ser em MD5, isto é, vai ser encriptado, nós vamos deixar N varchar, ou melhor, varchar, mas aqui vamos aumentar ligeiramente, ok? Pelo sim, pelo não, vamos colocar 200. Finalmente, antes de salvarmos aqui esta tabela, vamos clicar com o botão direito do mouse sobre o ID usuário e vamos selecionar a opção Create New Index e definir este campo como chave primária. ok? Vamos clicar em Save... E temos a nossa primeira tabela criada. Esta tabela não contém dados ainda, irá ter então os usuários que irão entrar na nossa aplicação. Só uma à parte: dizer que neste projeto nós não vamos estar a perder tempo a, inserir, a fazer um sistema de inserção de usuários. O que nós vamos fazer depois é criar um mecanismo para inserir usuários automaticamente. Mas depois iremos usar um sistema de login para entrar e um sistema de logout para sair, etc. Mas vamos inserir os usuários de uma forma automática. Bom, vamos passar à segunda tabela, e vão ser três, é a tabela dos produtos. Então vamos criar aqui a nova tabela, e neste caso concreto vamos então chamar-lhe chamar produtos. Ora, o que é que nós vamos ter aqui então? Vamos adicionar o ID produto, e este ID produto vai ser também uma chave primária, por conseguinte, se nós clicarmos aqui logo com o botão direito do mouse e fizermos create new index vai automaticamente aqui ser configurado um conjunto de informações. Aqui o unsigned não apareceu, nós vamos dizer que queremos unsigned, portanto valores só positivos, e no default vamos também ter auto-increment, ok? Não se esqueçam disto nas chaves primárias porque é muito importante, porque assim vai-nos poupar tempo. E também um conjunto de circunstâncias relacionadas ou problemas relacionados com a integridade referencial. Assim é o sistema que vai automaticamente atribuir os valores de ideia. Vamos ainda rapidamente concluir tudo isto, vamos colocar aqui apenas a designação do nosso produto. Aqui vamos trocar para VARCHAR, vamos deixar ficar 50 e vamos fazer SAVE. Temos já duas tabelas, falta uma última tabela. A terceira tabela vai ser a tabela que vai registrar os movimentos de entrada e saída de produtos, neste caso de quantidades de produtos. Então nós vamos criar esta tabela, CREATE NEW TABLE, e vamos chamar aqui movimentos agora nesta tabela vamos ter aqui mais algumas coisas a acrescentar neste caso vamos colocar aqui um id movimento vamos também dizer que é unsigned vamos dizer que é autoincrement ok e vamos transformar em chave primária ok muito bem esta tabela vai ser fundamental para o funcionamento da nossa aplicação porque porque é ela que vai registrar Todos os movimentos feitos de entradas e saídas de quantidades de produtos, ok? Aqui nós registramos os produtos, nesta tabela vamos registrar quantos é que saíram, quantos é que entraram, etc. Então nós vamos precisar fazer aqui uma base de dados relacional. O que nós vamos fazer aqui é muito simples. Vamos adicionar agora um campo que não vai ter o nome do produto, porque os nomes dos produtos vão estar, guarda vão estar guardados ali, mas vai ter um ID produto. E este ID produto também vai ser do tipo Unsigned. E não vamos mexer em mais nada. Já vamos depois tratar dele com uma chave estrangeira. Finalmente vamos fazer aqui ainda a adição de dois campos. Um para a quantidade e outro para a data e hora em que o movimento foi efetuado. Vamos clicar em Add. Quantidade. Neste caso devemos retirar o Unsigned porque a quantidade pode ser positiva ou negativa. Então eu vou deixar aqui ficar este valor como sendo Unsigned porque senão não sendo unsigned porque senão só poderia adicionar uh, números de produtos ou quantidades de produtos então eu quero ter quantidades positivas e negativas e no final eu irei calcular o balanço da quantidade de produtos existentes vamos adicionar ainda uma outra chamada data underscore or. esta daqui vai ser do tipo date time vamos aqui procurar o date time onde é que está está aqui ok está selecionado Muita atenção à questão do date time, porquê? porque ele diz aqui default value igual a zero e uh, o zero não é um valor por defeito atribuível às, às colunas de date time. Então nós podemos clicar aqui e vamos colocar no default value. Okay? Poderíamos colocar o uh, current timestamp, mas não interessa porque nós iremos sempre atribuir a data e a hora a cada um dos registros que fizemos. Vamos clicar em OK e esta nossa. A tabela está praticamente concluída. Falta apenas um dado para terminarmos também este vídeo, que é o seguinte: temos que criar uma chave estrangeira. Então nas foreign case, vamos aqui dos indexes, vamos para as foreign case, vamos adicionar uma chave estrangeira. Eu vou abrir aqui um bocadinho mais de espaço para vocês perceberem como é que eu vou construir isto. Então eu vou clicar aqui em Add e o que eu quero fazer é o seguinte: eu quero relacionar a tabela dos produtos com os movimentos, para que sempre que eu eliminar um determinado produto, automaticamente todos os movimentos desse produto sejam eliminados também aqui. Okay? Então eu vou adicionar aqui uma chave estrangeira, uma Foreign Key, e eu tenho aqui a possibilidade de dizer o seguinte: eu posso alterar aqui o nome, não é muito significativo, não é importante, não precisamos deste nome para o nosso trabalho, mas eu vou poder fazer o seguinte: aqui o sistema. De uh, alargamento das colunas é um bocadinho uh, fora do comum, mas cá está. Temos aqui a coluna, a tabela de referência e as colunas estrangeiras. E depois temos aqui o que acontece quando eu fizer um update e um, ou um delete. Então vamos fazer o seguinte: qual é a coluna que nós queremos utilizar? A coluna desta tabela. Vamos escolhê-la aqui, vai ser o ID produto. Vamos relacioná-la com o quê? Com o ID Produto da tabela produtos. Então nós vamos dizer aqui que queremos relacionar com a tabela produtos, e finalmente dizer que na tabela produtos nós queremos relacionar com id produto. Okay? Na questão do update não nos vai interessar, nós vamos dizer que não, que não queremos nenhuma ação. Mas no delete, isto é, quando eu apagar um produto da tabela dos produtos, eu quero que todos os registros desse produto nesta tabela dos movimentos sejam apagados. Então vamos colocar aqui cascade. Okay? On delete cascade. E vamos agora fazer um save. Ok, Vamos fazer aqui um save e temos então toda a nossa base de dados criada. Nesta feita numa uh, videoaula que foi criada sem CodeIgniter, mas que teve aqui informações que eu acho que são fundamentais não só para CodeIgniter, como também para outros projetos que vocês possam vir a desenvolver.